Para trazer mais detalhes, eu estou aqui na 24ª Coordenadoria Regional de Educação, ao lado da Cici Herbe, ela que é interlocutora da Educação Profissional. Cici, boa tarde. Quem pode fazer essa inscrição? Boa tarde a todos, telespectadores e comunidade de Cachoeira do Sul. Podem inscrever-se todos os alunos que já concluíram o ensino médio ou que estão cursando o segundo ou terceiro ano do ensino médio. Todos esses poderão realizar as suas inscrições nos nossos cursos técnicos. As inscrições podem ser feitas e devem ser feitas onde? As inscrições podem ser feitas a partir de hoje, até 11 de junho, no site www.educacao.rs.gov.br ou na secretaria de cada escola. Isso para as escolas que estão recebendo, estão dispostos a receber alunos para o nível técnico e também do curso normal. Exato, nós temos três escolas a nível técnico, que é o Colégio Diva Costa Faquim, a Escola Borges e Nossa Senhora da Conceição de Três Vendas, que são técnico, e o João Neves, que é o curso normal, está oferecendo inscrições para o curso normal aproveitamento de estudos, que no caso este sim, tem que haver concluído o ensino médio. A gente tem uma ideia de número de vagas e se vai ter seleção prévia para esses estudantes ingressarem? Na Escola Borges, 30 vagas noturno, Escola Diva, técnico em contabilidade, 70 vagas noturno também, e o agropecuária, que é Nossa Senhora da Conceição, 35 vagas. Ambos têm que obedecer ter no mínimo 20 alunos para abertura de turmas, excedendo esse número de vagas, nós teremos então a prova seletiva no dia 28 de junho. E no curso normal, aproveitando, será feito o sorteio se exceder o número de vagas que eles abrem, que é de 40 vagas no turno diurno, né? No caso, o curso normal. Lembrando que estas oportunidades estão disponíveis na rede estadual, ou seja, sem nenhum custo. Isto, vale a pena ressaltar isso, muito bem lembrado, porque é um ensino gratuito e de qualidade. Todos os nossos cursos técnicos, como o curso normal, é de excelente qualidade e os alunos estão lá com professores competentes. E digo mais, vale a pena insistir, porque se nós olharmos a conjuntura atual na educação, os técnicos, eles estão ganhando espaço no mercado de trabalho. As inscrições, como a gente falou, abriram hoje e seguem até o próximo dia 11. Pode ser tanto feito nas secretarias das escolas, como também pelo site. Vamos mais uma vez repetir para os telespectadores? O site é www.educacao.rs.gov.br. Se ele não tiver acesso em casa, ele pode se dirigir à secretaria da escola e também fazer a sua inscrição lá. E lembrando também que as matrículas são de 20 a 27 de julho. O aluno selecionado, ele tem de 20 a 27 de julho de comparecer à secretaria da escola com a devida documentação e realizar a sua matrícula, posteriormente dar início às aulas.